Boa tarde aí, galera. Mais um dia. Estamos aí nos encontrando de novo. Boa tarde, minha amiga Ana Pontes, Lucas Rodrigo, Giovana, Kevin Ribeiro, Rian Lucas, Larissa de Abreu e Ana Beatriz Rodrigues. Vamos iniciar aí. E Pablo, grande Pablão. Bom, vamos começar hoje aí o nosso capítulo 9, né? Nosso capítulo 9 trata de operações com desconto. Eu vou acabar esse assunto e na semana que vem a gente vai fazer a revisão, tá legal? Porque a prova ela vai vir aí ela a partir de 5 de outubro. Então semana que vem eu só vou fazer a revisão. Então a nossa prova vai ser capítulo 7, 8 e 9. Ok? 7, 8, 9 aí vai ser o que vai cair na nossa prova. Deixa eu te baixar um pouquinho essa música para não atrapalhar vocês. Ok? Então, coloquei aí. Nós vamos tratar hoje de operações de desconto. Isso aí, eu repito mais uma vez, é o capítulo 9. Então, eu botei assim para você, ó. Tirei esse texto da apostila, só fui dando uma organizada para a gente ter uma ideia aí e acrescentei algumas coisas. Primeira parte que eu coloquei está dizendo assim: operações de desconto, né? Então, vamos lá. Ao contrair uma dívida para pagamento futuro, quer dizer, quando você vai contrair uma dívida para pagamento futuro, o devedor normalmente oferece um título que comprova tal obrigação. Então você tem lá o devedor que oferece um título que vai comprovar essa obrigação aí. De posse desse título, o credor, né, poderá negociar o seu resgate antecipado junto às instituições financeiras, tá ok? Então, observa essa situação aí. Vamos embora. Aí, existe aí títulos de crédito, né, que são normalmente negociados em operações de desconto junto às instituições financeiras. Foi o que nós falamos no texto passado aí. Quem são esses caras? São notas promissórias, duplicatas, letras de câmbio e cheque pré-datado. Cheques pré-datados são títulos de crédito que podem ser negociados aí junto às instituições financeiras, ok? Aí, mas o que que são notas promissórias, duplicatas, letras de câmbio, cheques e cheques pré-datados? Cheque foi ótimo. E cheques pré-datados. Você tem aí, o que que é nota promissória? É um documento que funciona como promessa de pagamento de uma dívida. Então, quando é emitida aí uma nota promissória, essa nota promissória é um documento que funciona como promessa de pagamento de uma dívida. Botei assim, ela pode ser usada por empresas de grande porte, pequenos negócios ou mesmo pessoas que queiram formalizar um empréstimo em família. Por exemplo, uma nota promissória preenchida corretamente e assinada tem valor judicial, ou seja, é considerado um documento legítimo pela justiça. Então, uma nota promissória é um documento que funciona como promessa de pagamento de uma dívida. Outro conceito que a gente tem aí é a duplicata. O que que é a duplicata? Duplicata é um título de crédito pelo qual o comprador se obriga a pagar dentro do prazo a importância representada na fatura. Então, quando você tem uma duplicata, você tem lá um título de crédito, né, que o comprador vai se obrigar a pagar dentro de um prazo. A duplicata ou duplicata mercantil é um documento nominal emitido pelo comerciante com valor global e o vencimento da fatura também. Então, duplicata é uma outra forma da gente negociar aí com instituições financeiras. Letras de câmbio. A letra de câmbio, também conhecida como LC, é um tipo de título de crédito feito por escrito que vincula uma ordem de pagamento de uma pessoa para outra. Quer dizer, vai criar um vínculo entre a pessoa que vai pagar e a pessoa aí que vai receber. Cheque pré-datado. O cheque pré-datado é uma forma de fazer compras a prazo, utilizando como meio de pagamento o cheque convencional. Essa aí tem morrido um pouco em virtude dos cartões de crédito, né? Isso aí acabou morrendo um pouquinho. Esse documento torna-se então uma espécie de garantia de recebimento futuro para o vendedor, tá ok? Então, ó, repara que nós falamos aqui então, nós estamos falando de operações de desconto. Aí existem títulos de crédito, né, que são negociados com as instituições financeiras. Quem são eles? Notas promissórias, duplicatas, letras de câmbio e cheques pré-datados. Nós acabamos de ver o significado dos quatro agora. A operação
antes de se liquidar um título. Peraí, a operação antes de se liquidar um título antes de seu vencimento envolve geralmente uma recompensa. Quer dizer, se eu tenho um título para pagar, se eu tenho algo para pagar e eu pago ele antes do vencimento, envolve aí geralmente, né, uma recompensa. O que que é essa recompensa? É o desconto pelo pagamento antecipado. Nós estamos falando de operações de desconto. Então, quando você paga antecipado alguma coisa, é oferecido aí geralmente uma recompensa e essa recompensa é um desconto. Dessa maneira, desconto pode ser entendido como a diferença entre o valor futuro do título, quer dizer, o valor lá da frente que você iria pagar, né? E o seu valor atual apurado, um número de períodos aí, N períodos antes do seu vencimento. É isso que a gente está falando. Então você tem a diferença entre o valor futuro e o valor atual é o desconto, tá legal? O desconto é valor futuro menos valor atual. Botei a fórmula aí, desconto é igual ao nominal menos o valor atual. Esse nominal aí também pode ser chamado de valor futuro de um título, tá legal? Outras nomenclaturas, o valor atual também recebe o nome de valor presente, muito utilizado nas calculadoras financeiras, tá? Valor líquido, valor descontado, valor recebido. Tudo isso aí é o valor atual. E o valor nominal é o valor futuro ou o valor de face. Tá legal? Bom, tipos de operação de desconto simples: por dentro ou racional. O desconto racional também é conhecido como desconto por dentro. Por quê? Porque a taxa de desconto incide sobre o valor presente da operação. Então, o desconto racional também é chamado de desconto por dentro, porque a taxa de desconto incide sobre o valor presente da operação. Bom, nesse desconto aí, o desconto racional, você vai incorporar aí os conceitos de juros simples. Então, tá aí embaixo aí, desconto é igual ao valor atual vezes a taxa de juros vezes o número do período de antecipação. E o desconto é o valor nominal menos o valor atual, ok? Deixa eu ver aqui, Pablo, boa tarde, Júlia, boa tarde, Ana Beatriz, Rian, Sérgio Dias, Pedro Henrique e Ana Luísa Braga. Mudando aqui. Aqui eu só mexi, peguei as formas aí mexidas, né? Que tá demonstrado na apostila de vocês. E vamos fazer os exercícios propostos para hoje aí. Coloquei assim: calcular o valor liberado de um título com valor nominal de 120 mil. Vou anotar as informações, como a gente tem feito, seguindo o mesmo padrão. Exercício número 1. Temos aí um valor nominal de 120 mil reais. Um valor nominal de 120 mil reais. Com vencimento para 180 dias, quer dizer, um períodozinho aí de 180 dias. Descontado comercialmente a uma taxa simples de desconto de 40% ao ano. Taxa simples de 40% ao ano. Ok? A pergunta é: qual o valor liberado? Qual o valor atual? O que que vai ser liberado aí nesse papo aí? Tá legal? Então vamos lá, vamos fazer esse cara. Coloquei as informações, temos aí um valor nominal de 120 mil reais. Ele vai ser liberado antecipado 180 dias antes do vencimento, né? A uma taxa de juros de 40% ao ano. Bom, isso está em ano, isso está em dias, 180 dias, um ano comercial, né? Corresponde a meio ano comercial. Então, 180 dias é igual a meio ano. Lembrando que o ano comercial é 360 dias. Então, isso aqui é meio ano. Bom, podemos primeiro calcular o desconto. Desconto vai ser igual ao valor nominal vezes a taxa de juros vezes o período. Então, o desconto vai ser igual a 120 mil vezes a taxa de juros, que é de 0,4, vezes meio. Vamos fazer essa conta aí. E saberemos o valor do desconto. Deixa eu ver aqui no chat, porque vocês mandaram a resposta e me ajudam.
Valeu, Pedrão. R$ 24.000, obrigado. Obrigado aí pela Ana Beatriz. 24 mil. Deixa eu anotar aqui. Desconto de 24 mil. Então o desconto é R$ 24.000, né? No caso aí você vai ter um desconto de R$ 24.000. O que que eu vou fazer agora? Vamos pegar então o valor atual. O valor atual vai ser igual ao nominal menos o desconto. Então o valor atual será igual a 120 mil menos o que foi descontado aí pelo pagamento antecipado, menos 24 mil. Valor atual igual a 96 mil. Vou botar aqui logo em unidade monetária, que ele botou em real, 96 mil. A gente pode ver então. Se eu pagar 180 dias, né, que é meio ano antes do vencimento, numa taxa de juros de 40% ao ano, eu vou pagar R$ 96.000. Esse aí seria o valor atual. Dúvidas no primeiro? Rian já mandou a resposta aí. Kevin também. Pedro, Ana Ponte, Sérgio Dias, Giovana Salles, Lucas Rodrigo, Rian. E Ana Beatriz, muito bom. 96 mil, Kevin já mandou ali, fechado. Exercício número 1, encerrado. Valeu, Kevin. Tranquilo, não. Vou passar para você aqui agora o exercício número 2, te dou um tempinho, tenta fazer ele aí. Exercício número 2. Sem dúvidas, valeu, Pedrão. Exercício número 2 está dizendo: uma promissória de R$ 450 foi descontada comercialmente, tendo um desconto de R$ 54. Então, uma promissória vou anotar aqui os valores enquanto vocês vão fazendo. Uma promissória de R$ 450 foi descontada comercialmente tendo um desconto de R$ 54. Valor nominal R$ 450, desconto de R$ 54. E aí vem a pergunta: considerando uma taxa simples de desconto de 6% ao mês, calcule o prazo da operação. Tempinho para você fazer. Sem derrubar as coisas. Pedro, Sérgio, Ian e Giovana, sem dúvidas. Beleza. Que isso, Pedrão? Tá frenético, hein? Pedrão já mandou um 2 aí. Só te pergunto uma coisa, Pedro. 2 o quê? 2 dias, 2 meses, 2 anos, 2 o quê? Ana Bia, 2 meses. Ana Pontes, 2. Muito bom. Tô gostando de ver que essa turma tá fera. Só vou ter 10. Só vou ter 10 nesse negócio, hein? Desconto é igual ao N vezes o I vezes o período. Se o desconto é 54, o valor nominal é 450. A taxa de juros
é 0,06 e o período a gente não sabe. Ok, então vai dar aí 54, que é igual 450 vezes 0,06. Não faço ideia de quanto vai dar isso, deixa eu fazer aqui a conta. Vinte e sete N, né? Certinho, vai dar um valor certinho mesmo. Que vai dar N igual a 2 meses. Resposta da galera, perfeita. Muito bom, gostei de ver. Estou demonstrando bastante conhecimento. Gostei de ver. Show de bola. Valeu, Pedro. Kevin, 2 meses. Rian. Que 27 é esse maluco aí? Só não entendi esse 27 de vocês aí. Da Giovanni do Pedro. Apareceu esse 27 maluco do nada aí, pô. De vocês. Bom, número 3. Número 3, deixa eu mudar. Um borderô de duplicatas no valor de 2.760, né? Então, um borderô de duplicatas no valor de 2.760. Deixa eu arrumar aqui. Um borderô de duplicatas no valor de 2.760. Vou botar aqui o valor nominal dele. 2.760. Foi descontado num banco a uma taxa bancária de 6,3% ao mês. 6,3% ao mês. Sabendo que o prazo médio dos títulos são de 35 dias. 35 dias. E calcule o valor creditado à empresa. Quanto que foi creditado, o valor atual. Eis aí quanto que foi creditado à empresa. Ah, falou, obrigado, cara. Agora entendi. Também tô viajando, né? Obrigado, cara. Obrigado, Rian. Obrigado, Pedro, Giovana. Entendi. Valeu, Lucão. O animalzinho aqui não tinha se ligado nisso, não. Depois que eu botei o 27 ali, depois eu. Queremos saber aí o valor atual, né? Vamos calcular o desconto? Deixa eu mudar aqui. Então, o que a gente tem aqui? A gente tem, olha, o valor nominal é 2.760. A taxa de juros 6,3% ao mês, né? O N é 35 dias. E ele quer saber o valor atual. Só temos um problema aí, que isso aqui está em dia, isso aqui está em mês. Correto? É 6,3% ao mês mesmo, né? É, isso aí. Aí, nós temos que um mês é 30 dias comercial. Ainda sobram 5 dias. Então, eu vou fazer assim, ó. 5 dias. Está para X. Assim como 30 dias está para um mês. Mas a regrinha de 3 básica aí, multiplicando cruzadinho, vai ficar 30X é igual a 5. X é igual a 5 sobre 30.
5 sobre 80 simplificando é 1 sexto. Então, nós vamos ter aí 30 dias, né? No caso aí, a gente está falando de 35 dias, que vai virar 1 sexto do mês. Só que a gente já tem um mês. Então, eu vou fazer aqui, ó, 1 mês mais 1 sexto do mês. E vai dar igual 6. 6 dividido por 1 dá 6. 6 vezes 1, 6. Mais 1. Resultado, 7 sextos. Então, quer dizer, 35 dias equivale a 7 sextos do mês. Tá? Eu estou passando de dia para mês. 7 sextos do mês equivale, aí no caso, a 35 dias. Deixa eu fazer uma paradinha separando aqui, para não dar ruim. Agora que eu arrumei os dias aí, é só fazer o trabalho aí. Vamos falar? Calcular o desconto. Vou calcular o desconto separadamente. Então vamos lá. Desconto é igual ao valor nominal vezes a taxa de juros vezes o período. Desconto vai ser igual 2.760 vezes a taxa de juros, que é de 0,063, vezes o período, que é de 7 sextos do mês. Então, vou botar isso aí, 7 sextos. Vou ter um desconto, então, de... Vamos fazer essa conta. 2.760 multiplicado por 0,063 multiplicado por 7 dividido por 6. Fazer. Duzentos e dois ponto oito meia. Resultado, o desconto é de R$ 202 ponto oito meia. O cifrão ficou horrível. Vou acertar aqui. Bom, ele quer saber o valor atual, então o valor atual vai ser igual ao nominal menos o desconto. O valor atual vai ser igual ao nominal, que é 2.760, menos o desconto, que é 202,86. Logo então, o valor atual vai ser igual a. R$ 2.760 menos 202,86. 2.557,14. Esse é o valor atual. Mais um encerrado. Dúvidas? Até fizeram aqui. Cara, vocês estão muito rápido. Eu não tô. Não sei o que eu estou fazendo na calculadora aqui, que eu estou mostrando a calculadora. Eu estou armando a calculadora toda. Vocês estão fazendo as contas para mim já, não vou mais armar a calculadora não. Ian acertou. Pedro, Ana, Ana Pontes, Lucas, Giovana, Kevin, Pedro. Pedro de novo. Ian, muito bom. Bia está sem dúvida. Tão fera, parabéns. Então, vamos em frente. Faltam mais dois exercícios. Conseguimos fazer três aí em 25 minutos de aula. Dá um tempinho para vocês fazerem isso aí, ó. Determine qual foi a taxa mensal comercial cobrada de um cliente que recebeu a importância de R$ 5.230,40 de um banco, ao descontar uma duplicata de 5.600 pelo prazo de 44 dias. Cuidado só com o dia,
Vai ter que converter ele para mês. Deixa você fazer aí. Vou anotar as informações. Pegar a canetinha aqui. Valores são, determine qual foi a taxa, número 4, qual foi a taxa mensal comercial, repara que ele está falando taxa mensal, cobrada de um cliente que recebeu importância de 5.230,40, 5.230,40, R$ 5.240 de um banco ao descontar uma duplicata de 5.600 nominal. 5.600. O que é mais? Pelo prazo de 44 dias. O único problema é que você tem que passar de dia para mês, né? 44 não tá um valor muito legal aí, tá um valor quebrado. Bom, esse aí, deixa eu entrar ali, pra gente poder fazer. Tranquilo, sem dúvidas, beleza. Vamos lá. Aí eu botei assim, olha lá, a taxa de juros que ele quer saber, o valor atual é 5.230,40, o nominal é 5.600 e o período é 44 dias. Bom, eu tô com, ele quer saber a taxa de juros mensal. Né? E aí ele coloca que o período é de 44 dias. Então eu botei 1 mês é 30 dias. X é 44 dias. Multipliquei cruzado, 30x igual a 44, x igual a 44 sobre 30, que simplificando a 22 sobre 15 dias. Então você tem aí 44 dias, 22 sobre 15 dias, não, mês. Tá? Meses. Bom, sabemos agora que a coisa está certinha aqui. Isso aqui equivale a 22,15 meses. Vamos fazer o que interessa agora. Vou calcular primeiro o valor do desconto. Desconto é igual ao valor nominal menos o valor atual. Desconto vai ser igual a 5.600 menos 5.230,40. Então o desconto vai ser igual a 5.600 menos 5.230,40.
Aquele ali, Rian, eu vou deixar assim mesmo, tá? 22 sobre 15. Eu vou depois pra contar depois. Quanto que dá 5.600 menos 5.230 vezes 40? 369,60. Obrigado, Aninho. 369,60. Valeu. Bom, esse aqui é o desconto. 369,60. Agora a gente sabe que desconto é igual ao valor nominal vezes a taxa de juros vezes o período. Então o desconto, que é 369,60, é igual ao valor nominal, que é 5.600, vezes a taxa de juros, que é de não sei, vezes o período, que é 22 sobre 15. O que eu vou fazer agora? Vamos pegar o seguinte agora, ó. 5.600 multiplicado por 22 dividido por 15. Então aqui vai ficar 369,60 é igual 5.600 vezes 22 dividido por 15. Quanto é que dá isso aí? Sérgio 369, Iana também, Ian. Lucas, tá legal. Agora vamos fazer Pedro e Giovanna. 5.600 vezes 22 dividido por 15. Para a gente encerrar o penúltimo exercício. Kevin mandou 369. Ana Beatriz perguntou se é 4,5%, né? Eu acho que vai dar isso mesmo. É que eu não sei como deu isso aqui, ó. 5.600 vezes 22 dividido por 15. Preciso desse aí. Pra gente chegar nessa resposta aí, né? Deu ruim quebrado, né? 8.213. Deu dízimo, é isso? 8.213,33 vezes I. Legal. 8.213 vai ter 3 vezes I. Agora é só a gente fazer a conta completona. 369,60 dividido por 8.213. Tá ótimo. Agora vamos fazer o final, que é esse dividido por esse aqui, que vai dar uma taxa de juros de 0,045. Resposta 4,5, certinho. 4,5% ao mês. Então, vou botar aqui uma taxa de 4,5% ao mês. Alguém já tinha achado essa resposta já? Valeu, Kevin. Fazer aqui a conta de novo. Isso mesmo, 4,5%. Mais um exercício concluído. 4,5, certinho. Ana tá certa, Pedro tá certo. Kevin, Rian, Ana Beatriz Rodrigues, todo mundo tirando onda. 4,5%. Vamos para o próximo, último nosso exercício de hoje.
Não botei o outro não? Deu ruim. Parei disso aí então. Bom, pensei que tinha botado outro exercício, mas não coloquei. Então o que eu vou fazer? Parei nesse exercício aí. Tá legal? Vou passar para vocês. Eu vou passar agora, encerrando a aula. Vou colocar lá no Google, lá na nossa sala de aula, os exercícios para você fazer, para me entregar também como avaliação. Lembrando que semana que vem, então, a gente vai fazer só revisão para prova. Então, eu vou fazer uma lista de exercícios, dos exercícios aí da prova, que vão cair na sua prova. E a gente vai fazer só uma revisão para prova, tá? Prova, capítulo 7, 8 e 9. Prova, capítulo 7, 8 e 9. Ok? Se você não tiver mais nenhuma dúvida, a aula está encerrada. Valeu, Lucas, Rodrigo, Rian, Serginho, Pedro, Ana Beatriz. Se puder dar aquela moralzinha, daquele likezinho, vai ser bem-vindo. Uma boa semana para vocês. Valeu, todos vocês. Caramba. Importante, hein? Lucas levantou uma coisa interessante aí sobre a nota do primeiro bimestre. Interessante. Lucas, vou fazer o seguinte. Vou colocar agora também essa situação aí, cara. Eu vi que tem uma avaliação de vocês lá do primeiro bimestre. Os que não tiverem avaliação, a gente vai dar uma arrumada nessas coisas aí, tá? E vou colocar a nota de vocês. Vou passar uma tarefa como avaliação do próximo bimestre. Do primeiro bimestre, na verdade. Valeu, Kevin. Ian perguntou por que que na 4 tinha que fazer primeiro o valor atual, né? Aqui na 4, nós fizemos o seguinte, o Ian. Ian é que perguntou, né? Ó, aqui nós calculamos primeiro foi o desconto. Ele deu o valor atual pra gente, dizendo que era isso aqui, ó. O valor atual seria esse e o valor nominal é esse. Então nós calculamos primeiro o desconto. Depois nós calculamos o desconto. Aí na forma de calcular a taxa de juros, tá? Poderia fazer isso direto, mas assim eu acho que fica mais fácil. A gente poderia usar uma fórmula aí que faz isso aí direto. Mas primeiro eu calculei o desconto, depois eu fui e calculei a taxa de juros em função do desconto que foi dado ali, tá? Boa semana para todos. Fica preocupado, não vai dar tudo certo, cara. Fala, grande Renato. O que é que tu não entende? Valeu, Rian. Até semana que vem.